E Jesus a olhar aquele céu azul. Música gospel, entre o santo e o profano. Entra na minha casa, entra na minha vida. Ela já entrou na casa e na vida de muita gente. A música gospel invadiu o mercado fonográfico nacional. Os espaços até então ocupados por músicas que não têm relação com religião foram conquistados por canções evangélicas. O berço da música gospel é os Estados Unidos. No século XIX, com o tráfico de escravos africanos, o continente americano ganhou uma nova cultura. As chamadas canções de trabalho dos escravos serviam para suavizar as dores do serviço intenso e de toda a forma de exploração da sociedade. Surgindo assim, os Spirituals. À medida que os escravos eram catequizados, as composições traziam o relato de algumas passagens bíblicas, pois eles se identificavam com a mensagem. A música gospel é uma evolução dos Spirituals. No começo do século XX, o canto era acompanhado só por palmas. Depois foi inserido o violão e, em 1930, o piano. Durante a década de 70 e 80, estilos como hip-hop... De um vale de ossos secos, Deus levanta uma tropa. Nosso caminho não tem volta, volta Deus na frente. E cara, a batalha... E rock começaram a surgir. Cantores famosos foram influenciados pelo gospel, como Aretha Franklin, e Ray Charles. Já no Brasil, o gospel chegou tímido por meio dos missionários americanos no final do século XIX. O doutor em História Social, Eduardo Meinberg de Albuquerque, explica. No 19, esses missionários que estão no Brasil, missionários, né, protestantes, eles vão adaptando essas canções tradicionais do hinário alemão, né, os salmos, hinos da hinologia alemã, eles vão adaptando para o português. O gospel ganhou força no Brasil nos anos de 1990, com a banda paulista Rebanhão. Mais alto que os céus, mais fundo que os mares. Rompendo com o estilo tradicional, a banda usava instrumentos considerados profanos na música religiosa, como a guitarra e a bateria, por exemplo. O doutor em história, Eduardo Meinberg, deixa uma reflexão. Falando de canção gospel, pega um gênero musical que era entendido como satânico e coloca a tarja gospel, e aquilo se torna, entre aspas, abençoador da vida das pessoas que escutam. Qualquer produto pode receber essa tarja e também ser entendido como abençoador. Além das guitarras de um rock, atualmente a mensagem da música gospel pode estar no som do pandeiro de um pagode. Ele vai voltar pra nos levar. Na sanfona do vaneirão. E se você deseja ir comigo para o paraíso, resta um lugar. E até mesmo no som do sertanejo universitário. Vai com vento agora essa minha frustração da minha vitória. De acordo com a revista Veja de maio de 2012, o gospel é considerado o segundo gênero mais vendido no país, atrás apenas do sertanejo. Mas o doutor em História Social, Eduardo Meinberg, afirma que a música gospel não deve ser classificada como um gênero musical. Na verdade, o gospel ele se reveste de um gênero musical. A poética evangélica, ou gospel, ela tem como ornamento um gênero musical específico.
que pode ser o heavy metal, gospel metal. Eu sou metal nobre nas mãos do Senhor. Axé gospel. Seu rei mandou dizer, bate na palma da mão. Seu rei mandou dizer, funk gospel. Tá com a Bíblia debaixo do braço, tá pregando em todo lugar. Tá dizendo que nunca foi fraco, que foi enviado pra evangelizar. O que classifica esses gêneros como gospel é a letra. O objetivo é falar do amor de Deus para a humanidade. As letras podem trazer conselhos sobre a importância do perdão. É preciso pedir perdão. Também podem falar de esperança. Quero trazer à memória aquilo que me dá esperança. De amor. Cura. Embora canções de outras religiões também abordem esses valores, apenas as músicas evangélicas são classificadas como gospel. Na religião católica apostólica romana, por exemplo, os seguidores veneram Maria, mãe de Jesus, como uma santa. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu. Já para os evangélicos, o protagonista da história é Jesus. Toda adoração deve ser oferecida a ele. Maria também ocupa um papel importante, mas é coadjuvante. Só são consideradas gospel as músicas cujas letras declaram os ensinamentos evangélicos. Segundo o resultado do Censo Demográfico do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, IBGE de 2000, a população evangélica é de 26 milhões de brasileiros. A Rede Globo de televisão abriu espaço na sua programação para a música gospel. Em 2011, a TV colocou no ar em rede nacional o Festival Promessas, que reuniu em um show grandes nomes da música gospel. Em 2012, o festival terá 3 edições regionais e uma nacional no final do ano. O diretor de núcleo da Globo, Luiz Glazer, explica a abertura na mídia para o segmento evangélico. É um segmento que cresce exponencialmente de manifestação de cultura popular brasileira e a TV Globo não pode ignorar algo dessa natureza, né? Já o Troféu Promessas, que é um evento competitivo, há uma premiação para cantores e grupos do segmento gospel em 10 categorias. O público também participa escolhendo os favoritos. De acordo com o site do evento, em 2011, foram quase 6 milhões de votos, mostrando uma intensa participação de cristãos. No próximo programa, você vai saber o que os cantores pensam sobre essa abertura da mídia, os números alcançados com as vendas de CD e o interesse das grandes gravadoras no selo gospel. Te agradeço. Música gospel, entre o santo e o profano. Este documentário é um trabalho de conclusão de curso em jornalismo da acadêmica Nicole Madeira. Locução, Nicole Madeira. Orientador, professor Ricardo Medeiros. Sonoplastia, Márcio Goebel. Locução de vinhetas, Carla Paier. Faculdade Estácio de Sá de Santa Catarina, primeiro semestre de 2012.